Olá pessoal, tudo bom? Como vocês viram no título, hoje é dia de camping e eu cheguei. O local de fazer o check-in é aqui. O lugar não é bonito não, esse lugar de fazer o check-in, mas o camping, esse camping aqui é muito bonito. Ai, que eu tô com fome. Onde é que era mesmo, meu Deus? Já tô eu perdida. É isso. Tem que preencher esse papel antes de entrar. Vamos lá, preencher tudo. O que estão construindo aqui? É aqui do camping isso, estão construindo alguma coisa. Lá embaixo tá a cidade com um lago super bonito. Eu acho que fica pra lá. Não tenho certeza. E a região aqui, ó, ela é bem montanhosa. E é bem bonita. E a gente só pode entrar aqui às 2h. A gente chegou 1h. Esse daqui é o carro do Jurassic Park. Nossa, mãe do céu. O que é que fizeram aqui com esse carro, hein? Tá vendo? Sugoi. Aqui é o lugar do lixo. O que que é? Tá escrevido Yokoso. Yokoso, doko? Ah, Yokoso. Yokoso, seja bem-vindo. Ai, gente, aqui é muito lindo. Pra onde a gente vai? Vamos ali que tem um monte de pé de sakura. Olha onde? É perto dos trailers ali. Os trailers só pra lá, que a gente ficou aquela vez, era pra lá. Ah, será que aqui dá pra descer? Não, vai lá. Ah, é? Não, que esses sakurais aqui estão bem bonitos, né? Eu acho super bonito aqui. Só que eu não gostaria de ficar naquela barraca ali, ó. Que é essa daqui. Que ela já tá montada, assim, ela fica sempre montada, assim, não sei. Dá a impressão de que não tem um... Não sei, dá a impressão de que não é limpo. Uau, que lindo! O que que tem ali, Kaique? Ah. O passarinho? Ah, flores. Ah, passarinho. Passarinho e... Os fotógrafos. Eles estão tentando tirar a foto do passarinho. Tô descendo. Ah, aperta aqui, ele volta pra trás. Olha, começa a cair as pétalas do sakura. Ai, que lindo! Olha só, gente! Isso daqui é uma das casinhas, ó. A barraca já tá montada assim. Tem rede. Pelo jeito vai vir gente aqui, ó, porque tem umas coisas preparadas. Lá em cima também tem mais. Já pensou ficar naquele ali com o pé de sakura aqui em cima? À noite deve ficar bem bonito. Tão gostoso esse camping. Nesse camping aqui já é o quê? Quantas vezes a gente veio aqui? Segunda vez. Essa é a segunda? Segunda vez. Ué, a gente só veio pra ficar no trailer, né? Ah, tinha esquecido. Lá na ponta, se a gente ia até lá, a gente vai ficar lá em cima. É. Então, quando a gente veio, a gente queria uma experiência de ficar num trailer. Então a gente ficou num trailer. Trailer mesmo, desse tipo americano, sabe? Depois eu vou mostrando direitinho aqui o lugar e vocês vão ver. Pode tirar a máscara, né? Não tem ninguém aqui, ó. Eu não sei se é porque ainda não deu a hora do check-in, mas tá vazio. Não tem ninguém. Ó, as casinhas são essas daqui, né? Não? É toire? Oh... Até o banheiro é bonito. Também não sabia. É, a gente ficou num daqueles. À noite vai fazer fogueira. O que que é? Ah, o banheiro, né? Eu vi que tem a placa do banheiro. Vai? É, você anda rápido, né? A gente, eu que ando devagar. Eu que ando devagar. Até de bicicleta eu sou lerda. É, porque você tem a perna super comprida. Quer dizer, eu também, né? Mas você anda bem rápido. É, meu filho. Tá tão quentinho, tá tão gostoso. A única coisa é que eu esqueci de passar protetor solar e eu acho que eu não trouxe. É, e hoje e amanhã vai fazer bastante sol. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Não pode, né? Muito bom vir pro interior assim, viu? O que que foi? O que que você viu? Foto da folha? Ele tá gostando de tirar foto. Da papai de câmera. Tirar aqui. Se vier alguém, daí eu coloco. É assim? Eu vou publicar as suas fotos. Hã? É que a mamãe não sabe tirar foto. Olha, lá embaixo tem também outras casinhas, bonitinho. Ai, é tudo tão lindo. Eu tô achando que tem muito mais casinha agora, eles fizeram bem mais. Essa que nós vamos ficar dessa vez, elas são novíssimas. Tipo, ficou pronto. Aliás, todos os campings que a gente vai esse ano é pra ficar numas casas novas. E o legal das casinhas é que a gente não precisa trazer muita coisa. Mas eu, como eu sou eu, Suzana, eu acabo trazendo muita coisa. Não tem jeito, o carro veio cheio. Ai. Sakura, teve um sakura lá no meio da cidade que a gente foi num supermercado. Que os galhos eles eram tão compridos, né? Que eles ficavam assim para baixo, assim pendurados. Ai, muito obrigada. Tava caído no chão, né? Uhum. Ai, meu amor. Oi. Tá gostando de tirar foto? Uhum. Tá? Que bom. É. Olha essa árvore assim. Claro que não sem folha, mas me lembra muito as árvores lá da minha terra, que elas eram enormes, com a rua assim, sabe? Eu morava no interior, então sempre era essa coisa aqui, sabe? Bela, linda. Olha só esse céu. Meu Deus, só isso daqui dá uma linda foto, ó. Sim, é pra mim guardar? Sim. Pra guardar o seu celular. Enquanto que você vai filmar. A mamãe não é boa para tirar foto. Eu não sei fazer pose. Eu venho em tanto lugar bonito, né? No meu Instagram quase não tem... Quer dizer, eu tento publicar as fotos, eu tento fazer, sabe? Algumas coisas que nem os youtubers que ficam o tempo todo em várias redes sociais e tal... mas não dá. Eu não consigo fazer tanto. Mesmo assim, se vocês ainda não me seguem pelo Instagram, me sigam, que eu vou tentar publicar as várias fotos que o meu filho tá tirando, o meu marido, eles vão tirar bastante foto aqui do lugar. Ai, e olha, o local pede foto, né? Porque o lugar bonito, gente. Aqui do lado tem um parque. Eu vou deixar aqui alguns vídeos, porque esse final de semana ele é muito curto para a gente poder ficar aqui, curtir o camping e ir no parque. Então, para vir no parque, e mesmo assim, parque de diversão sempre acumula a gente, né? E tal, e a gente quer ficar assim, ó, distanciamento social no interior. Então, a gente não vai no parque, mas eu vou deixar aí o vídeo para vocês verem como é que ele é. Não são muitos não, mas é bem bonito o lugar também. Que fica o parque, tem uma roda gigante e eles têm vários campings espalhados aqui por essa região que eu moro, né, que é mais a região de Kantô, tem Yamanashi. O último camping que nós fomos, que eu mostrei aqui no canal também, é dessa rede aqui, tá, que ficava na província de Yamanashi. Eu vou deixar aqui nos cards ou então aqui na descrição dos vídeos, todos os vídeos relacionados a campings que nós fomos. Infelizmente, do ano passado para cá, a gente não pôde levar vocês para tantos locais assim, mas esse ano a gente já tem marcado alguns, o que é possível de vir, o que nós, na nossa opinião, nós consideramos que é seguro, mantendo o distanciamento social e todas essas questões. E agora que também Tóquio saiu do estado de emergência, né? Então a gente está podendo vir para esses locais, eles aceitam pessoas de Tóquio. Tudo bem que Kanagawa já estava em estado de emergência junto, né? E aqui é Kanagawa, então já, se duvidar, dava para ter vindo antes. Mas o trabalho não nos permitiu, o frio tampouco. E agora a gente vai aproveitar esse período de calor para poder vir nesses locais. Tá quase da altura do pai. Já tá mais alto que eu. Cuidado aí, para não escorregar. Difícil aqui, tá? Vai, tenta. Eu não. É? Não, não vou ficar me equilibrando. Então. Esses daqui também são bem bonitinhos, né? Só que tem alguns cottages daqui que não tem banheiro, nem nada. Aqui é, eu acho que só cama. Mas olha que bonitinho. Ah. Você acha só calma? Olha o carro ali. Muita calma, né? Pra cá tá dizendo que tem um local onde o cachorro pode brincar. Deve ser legal, né? Também vir com cachorro aqui. Eu gostaria de ter um cachorro, mas eu não tenho um cachorro. No meu prédio não pode ter cachorro. Ai, olha só esse pé de sakura. Tá lindo. É gigante. Olha que pé de sakura incrível, gente! Muito lindo! Deixa eu pôr a máscara que tem gente ali. Tá todo cheio de graça, né? Ai, gente, esse daqui é o The Best One. É o melhor camping de todos. Aliás, todo camping que eu vou, eu digo que é o melhor de todos, né? Nani? Eu não dou, né? Eu não tô na Yamanashi. Confessa, o que você tá falando? Nada, às vezes é bom não saber um idioma. Eu só falando sobre isso. Legal esse daqui, né? Sabe? Eu não penso em tirar foto dessas coisas. Por um acaso você tá tirando foto do que eu tô pensando? Não, tô tirando da máquina, só que é interessante o fato dela estar no meio do mato. Do meio do mato, então é isso que eu tô falando. Já tô, no Brasil eu acho que não tem assim. É, não tem muito dessas máquinas. Tem mais ou menos. Tem um pouco, mas não é assim, pelo menos eu acho que não tem no meio do mato. Mas na minha cidade não tem. Eu acho que se duvidar, na minha cidade até hoje não tem McDonald's. Nossa, tá com cheiro de churrasco. O povo tá fazendo churrasco ali. É que aqui tem um lugar onde pode vir só pra fazer o churrasco. Só pra fazer. Quer dizer, quem tá aqui no camping também pode vir. Mas agora que é hora do almoço, tá com cheiro. E é tudo assim, bem no estilo country. Então é isso que é muito legal, né? Todo esse estilo American. Tudo bem americano. Ah, e aquelas tendas também, elas eram assim porque é tenda tipo de índio, né? Então é bem numa vibe americana tudo aqui. Bem legal. É, até o final do vídeo vocês me falem quantas vezes legal eu falei. Sabe aquelas pessoas que não sabem se expressar direito e falam sempre a mesma coisa pra tudo? Pois é, deve ser eu. Tudo é legal. E quando eu tô animada num lugar assim, aí sai de perto. Que aí não para mais. Olha ali, que lindo! Daqui de cima, ah, não tem ninguém aqui. Daqui de cima dá pra ver a cidade lá embaixo. Então eu acho que à noite deve ficar muito bonito vir aqui pra ver a cidade. Não é uma cidade muito grande, mas tem luz, né? Aqui em cima, por ser camping, tem pouca luz à noite. Ai, cansei. Tô esbaforida. Relax time. Para o YouTube. O que é? Para tudo. Oh, pra eu parar o YouTube? Sim. Mas o YouTube não para. Então para isso. Sou eu que paro de gravar. Ah, Kai, convém dar um interview aqui. Você acha sua mãe muito doida? Muito. Muito? Sim. Doregurai doida? Ah. Que nível de doida? Skoshi, koregurai, sugoku? Até... eu não posso ver. Não pode ver o tanto de doida que a sua mãe é? Até aqui pra... não posso ver. Muito, mas muito, muito. Muito doida. Muito doida. Tá bom, muito obrigada. Ah. Fala oi pra todo mundo. Oi! Vem cá, eu posso mostrar esse vídeo pro pessoal? Não. Por que não? Não, mas você já tá de máscara. Eu não quero aparecer mesmo. Ah, rosto. E me fala mais uma coisa, mais um interview, mais uma pergunta. Você já tá de férias? Ah, sim. Já? Já. E agora é férias de quê? Summer. Não, não é summer. Summer é verão. Haru é primavera. Primavera, sim. Fala assim, férias de primavera. Férias de primavera. Primavera, esse. Tá sabendo? Agora eles estão. Então fala em Nihongo como é que é. 春休み中です。春休み中です。はい。OK。はい。いつまで？いつまでだろう。見てないんだ。いやなんかしおり配られたんだよ。ああ。だからそのなんかチャート見てない。いやなんか12、13日ぐらいだった。そんな？いや全部で。Ah, ok. Vão ser 13 dias de férias, né? Mais ou menos. Não é mais ou menos. Ah, entendi. E aí você vai começar onde? Que classe? Você vai começar agora? Ah, 中学2年生. 中学2年生, né? É, porque no português a gente, fala que classe você tá agora. Qual a série? E aí no Brasil seria o quê? 8ª série. Então ele tá indo para a 8ª série. E ali tem um pessoal bêbado, pessoal fazendo churrasco. Pode pegar aqui, você quer comprar alguma coisa, né? Sim. E lá dentro também tem mais restaurante. Em todo lugar tem que ter as máquinas de refrigerante. O que é que você vai comprar? É, né? Nesses lugares. Nossa, olha só. Quando vem assim é melhor comprar no supermercado. Aqui tudo é caro. Olha, esse daqui é o chá. Geralmente é Hiakuei, 100 ienes, né? E aqui tá 210. Então é isso, pessoal. Nesse vídeo também tinha bastante sakura, né? Num local mais cheio de natureza. Muito lindo desses. Por favor, deixem muitos likes. Façam inscrição. E o próximo vídeo eu vou mostrar todos os detalhes aqui da nossa pequena e curta estadia nesse local maravilhoso. Tá ok? Esse vídeo é dedicado para quem gosta e curte o Japão, o interior do Japão, curtir a natureza, que no Brasil também é maravilhosa e vale muito a pena você vir e curtir a natureza, sentir o ar fresco da natureza, principalmente para quem mora na cidade, né? Eu sempre fui do interior do Brasil. Eu sou do estado do Pará e ainda morava no interior mesmo, literalmente, era muito afastado na cidade, então eu sinto muita falta disso daqui. Então é isso, gente, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!